Bem, aqui a família, daqui fala o predador de notícias. Atenção, é o predador de notícias. Marimbondos continuam a roubar os diamantes angolanos com a ajuda da Indiama. Empresários angolanos que estão sendo injustiçados escrevem ao presidente da República. Tudo isso e muito mais você acompanha aqui agora no canal MSTV. A TV que chega até você, a TV que não vai ajudar você, maniga. E a família, como eu disse no início do vídeo, você deve ter visto antes de ver de novo. É isto mesmo, marimbondos continuam a roubar os diamantes angolanos com ajuda da Indiama. Empresários angolanos que estão sendo injustiçados escrevem ao presidente da República. Estão a entender? Já é mais ou menos isso, né? Mas antes de entrarmos na matéria, eu quero sugerir um livro com o título A Sabedoria do Homem Vencedor, do autor Paulo Biala, da Biala International, né? Que está disponível em forma digital e em forma física. Tá, tá entendendo? O físico está no valor de 4 mil kwanza e o digital no valor de 3 mil kwanza. Adquira! Tá entendendo? O ano está a acabar, está começando um outro ano. E pronto, falta 7 dias para o ano acabar. Então e pronto, adquira esse book, adquira esse livro, quer seja digital e física. Será muito importante para você poder vencer no próximo ano, ok família? E os contatos para você adquirir estão na descrição dos nossos vídeos, quer seja WhatsApp, Instagram, Facebook, e-mail, ok? Adquira. Então sem mais blá, sem mais delongas, vamos aqui para a notícia. E a família, como eu estava dizendo, segundo escreve aqui o site Leo Pasta News, marimbondos continuam a roubar os diamantes angolanos com a ajuda da Indiama, né? Empresários angolanos que estão sendo lesados, né? Escrevem ao presidente da República. Vamos lá ouvir aqui a matéria completa. A fonte, Leo Pasta News. Let's go. República de Angola, a sua excelência, senhor presidente da República, até Dr. João Manuel Gonçalves Lourenço Luen de denúncia pública. Fogo cruzado entre a Indiama EP, generais e diversos donos de projetos que veem seus direitos a serem usurpados. CC, PGR, SINSE e Inspeção Geral do Estado. Práticas de abuso de poder e corrupção perpetuada pelo Conselho de Administração da Indiama e sua corja, Ganga Júnior, Ana Feijo. Digníssimo Senhor Presidente, na primeira conferência e exposição internacional sobre o setor mineiro, que se realizou nos dias 20 e 21 de novembro de 2019, em Luanda. Neste evento, presidido por Vossa Excelência, conclui-se que o potencial mineiro existente em Angola requer mais investimento e maior critério na diversificação de inertes com potencial de exploração no território nacional. Mas, o que se tem visto não é exatamente aquilo que foram as orientações de Vossa Excelência relativamente no que concerne a uma estratégia para alavancar a economia angolana, tendo o setor mineiro como um setor estratégico. A Excelência, o Conselho de Administração da Indiama EP tem perpetuado deliberadamente algumas ações que não vão de encontro com as orientações dadas por Vossa Excelência, e com tais ações passamos a crer de que continuamos mergulhados nas mesmas práticas de um passado bem recente que levou o país a mergulhar nas profundezas da má gestão, corrupção, nepotismo, amiguismo, compadrio, entre outros males que enfermam a nossa nação. A Excelência, o slogan de Vossa Excelência foi e é corrigir o que está mal e melhorar o que está bem. Assim sendo, pelo trabalho desenvolvido pelo Conselho de Administração da Indiama EP, nos faz crer de que o ninho dos marimbondos está cada vez mais acentuado e forte porque não respeitam o que Vossa Excelência tem orientado, sendo que remam contra aquilo que são as orientações de Vossa Excelência e fazem com que esteja manchando a imagem de Vossa Excelência e do nosso país relativamente ao investimento estrangeiro e privado. A Indiama EP, os seus administradores, têm enganado a Vossa Excelência no que concerne a transparência e gestão da coisa pública, porque não é possível passarem a concurso público internacional projetos que estejam entregues a outras entidades sem mesmo notificar as mesmas e com o agravante de retirar os projetos das mãos de angolanos que lutaram e continuam a lutar para a consolidação do bem-estar do povo angolano, figuras de proa, para entregar a quem lhe convém.
a sociedade mineira Caixa Sebinda no município de Chamuteba, província da Lunda Norte, foi-lhes retirado o projeto e entregue à cooperativa Jinjingo. O projeto Itengo pertencente à sociedade mineira Onangana foi-lhes retirado o projeto e entregue à empresa Sumipa ou Sumepa, por compadrio, amizade, nepotismo, tráfico de influências e abuso de poder e, esta mesma empresa pertence a um ex-administrador da Indiama EP, o Sr. Paulino Neto e, seu irmão que também foi um dos diretores do Departamento de Geologia da Indiama, a cooperativa Sangambo localizado na província da Lunda Norte, município de Capenda Queimolemba, também foi-lhe recebido o projeto e, entregue ao projeto Cacuilo e Lulu, a área de concessão da cooperativa Grupo Iacino foi recebida e, entregue à empresa do Grupo Santos Bicocu. Estas práticas todas as fizeram e entregaram a quem os convinha e, nesta corja estão envolvidos atuais funcionários da Andiama porque os mesmos fazem parte do Conselho de Administração das empresas que ganharam os supostos concursos públicos internacional. E também porque, quando passaram a informação de que estavam a fazer o concurso público internacional de concessão das áreas mineiras em território nacional, os projetos foram passados em outros nomes para não despertar os donos dos projetos que estavam a recebê-los das suas áreas de concessão. Algumas fontes revelam que, a dada altura a excelência o grupo Sumipa ou Sumepa, reuniu com os gestores de vários projetos na sede do Banco BDA e, levaram a proposta de serem a empresa operadora para os referidos projetos e para surpresa de todos, hoje esta mesma empresa por graça do favoritismo, nepotismo, amiguismo, abuso de poder e outros males que enfermam esta instituição pública por parte do seu Conselho de Administração, da Indiama I.P, que recebeu e recebe a belo prazer sem quaisquer fiscalização por parte do Estado os projetos angolanos batalhadores e entrega a empresas que eles estão a constituir para fazerem parte dos projetos. Empresas estas que não têm capital financeiro para desenvolver os projetos e estão a recorrer atrás dos bancos para fazerem ou terem um financiamento banco BDA, tanto que, já se passaram muitos meses ou seja quase um ano e até a data presente, não se vê absolutamente nada. Enquanto que, alguns projetos já têm os seus investidores em Angola com capacidade técnica e financeira há muitos meses e estão à espera do desfecho deste falso problema que a Indiama, ambicioso do Ganga Júnior e ambiciosa da Ana Feijó, criavam, para ver se podem desenvolver os projetos e alcançar com os objetivos preconizados pelo Executivo de Vossa Excelência. O que se pretende à Excelência não é o combate à fome, pobreza, empregabilidade e o alavancar da economia angolana. Se é isto que o Executivo de Vossa Excelência pretende, porque, e como é possível a Indiama, Ganga Júnior e Ana Feijó, nos tempos de hoje ainda estar a trabalhar desta forma demonstrando total desrespeito à lei, muita corrupção, abuso de poder e com muita burocracia. O Conselho de Administração da Indiama é soberano à Excelência. Será que em Angola continuaremos a viver com o favoritismo por parte das pessoas que dirigem as instituições? Se as instituições não respeitam os angolanos, vão respeitar a quem? Estão a matar com o empresariado nacional no setor mineiro, Excelência. A Excelência, precisamos de instituições fortes e não de pessoas fortes e por esta razão peço encarecidamente a Vossa Excelência, que autorize, oriente os órgãos competentes para que façam uma inspeção, inquérito ou mesmo uma investigação profunda nos processos contratuais e em outras práticas perpetuadas pelo Conselho de Administração da Andiama EP com as empresas de exploração de diamantes e cooperativas. É, verão que eles estão metidos e representados nas empresas pelos seus familiares, pois também se sabe que existem muitos outros projetos que estão inoperantes devido ao excesso de burocracias por parte da Andiama empresa pública. Também gostaria de levar em evidência a Excelência de como será encarado o Estado angolano uma vez que Vossa Excelência passou a imagem no mundo afora de que Angola é um local seguro e confiável para os investidores estrangeiros trazerem e investirem os seus capitais.
As nossas instituições deixam a desejar por conta da ambição descabida de alguns elementos que estão por frente das mesmas, pois não se percebe qual é a verdadeira função dos mesmos. Até então, Excelência, não percebemos se são peixes ou carne. Até agora, Excelência, tudo denota que continuamos com as mesmas práticas do passado, aonde não existe profissionalismo nem amor à pátria, mas sim amiguismo, favoritismo, nepotismo, compadrio, abuso de poder e, entre outras práticas que não ajudam no desenvolver da nossa nação. A Excelência, por favor, corrija o que está mal e melhore o que está bem. O povo da Lunda Tshokwe está aflito e precisa de emprego, mas estas práticas e politiquices da Andiama EP já vêm a perdurar há muito tempo e está a atrasar o desenvolvimento do país no setor. Sem outro assunto de momento, aproveito para endereçar votos de alta estima e consideração. E a família, o vídeo de hoje foi esse. Vocês gostaram, sabem o que fazer, se inscreva no canal, ativa as notificações, partilhe o vídeo, comenta, porque isso também é notícia. Você não sabia, até saber a partir de nós, então é notícia. A nossa campanha para aprender a família dos Santos, para aprender a família NET, para aprender a família J-Loco continua. Os nossos contactos para parceria, divulgação e denúncia estão na descrição dos nossos vídeos. Cresça para a opinião, que é muito importante. É tudo, até o próximo vídeo, MSTV, a TV que chega até você, a TV que não bajula você, maniga.